Ser cego não me define enquanto pessoa, não diz quem eu sou. Ser deficiente visual num país em desenvolvimento é ser duas vezes cega. Quando eu estudava, né, assim, o professor não sabia nem como lidar com cego na sala de aula. Eu vou, por exemplo, a um consultório médico e estou acompanhada e o médico, em vez de se dirigir a mim, se dirige ao meu acompanhante. Se uma pessoa é diferente de você, é porque ela tem uma experiência que é diferente da sua. E o que, que o mundo é, se não a soma das experiências de todo mundo? Tudo é possível quando queremos e, mais do que isso, quando trabalhamos para superar. Já imaginou se você tivesse o poder de dar a luz para quem vive no escuro? Tô me sentindo eu mesmo. Para estudar, fazer trabalho. Nossa, legal. Vai me ajudar muito. É uma emoção incrível. Isso é indescritível, né, para mim? Dá mais liberdade. É emocionante. É como um sonho se transformando em uma realidade. Eu achei incrível, porque quando tem um livro que a gente quer ler muito. Com tanta coisa que a gente vê, a gente aprendeu a enxergar sobre um outro ponto de vista. E de transformar a vida de uma pessoa. Isso pra mim é magia. Não tem preço. É muito, muito, muito bacana. Despertou a minha vontade de viver. Hoje eu me sinto uma pessoa livre e independente. Com ele vai me facilitar bastante a vida. Diferença total na minha vida. Revolucionou. Isso traz, assim, né, total independência pra mim. Estou muito feliz porque eu consigo ler romances, livros, estudar. Vai ser a luz para os deficientes visuais. Quer começar a vida de novo, né? Tá me emocionando de saber que eu posso ter uma autonomia muito grande. Te dá uma mobilidade, uma autonomia assim que eu nunca vi antes. Com muito mais autonomia. Tô lendo aqui a Bíblia com o meu Orkhan. Assim ficou muito mais fácil. As possibilidades que surgem na nossa mente, o que a gente pode fazer com isso são milhões e milhões, né? Revolucionou minha vida, assim. Eu realmente eu sou muito grato, né, ao que essa tecnologia trouxe pra mim. Posso ler pra alguém. O que as pessoas faziam por mim, eu posso fazer. É o meu sonho, ver me dar mais autonomia. Isso é incrível. A leitura perfeita é como se tivesse realmente lendo. Isso é fabuloso, Misael. Leo Messi. Al punto del sal. Orkhan Mike-Eye. Esto es increíble. Esto es magia. A Orkhan foi fundada em 2010 pelo professor Amnon Shashua e pelo empresário Ziv Aviram. E já recebeu diversos prêmios. Today the most advanced wearable device in the world. Meu Deus do céu! Sensacional! Cara, eu tô muito impressionado. Com um novo equipamento providenciado pelo governo do estado para as fábricas de cultura. Essa é uma tecnologia disruptiva de inteligência e visão artificial de última geração. Isto aqui é a primeira vez que a gente materializa a inteligência artificial de fato no caldeirão. Vai mudar totalmente a vida dele, vai radicalizar. Presente de Deus. Hoje muitas barreiras vão ser quebradas. A leitura de livros, que é muito importante na formação dele. Que o Orkhan é uma ferramenta muito poderosa no desenvolvimento da leitura. Muito surpresa, felizmente surpresa. Eu tô feliz. Vai melhorar muito a qualidade de vida desses pacientes tão merecedores de nossa atenção. Eu acredito que nós estejamos cumprindo a nossa missão, trazendo esse tipo de informação a toda a população brasileira. Nós já observamos que existe toda uma genialidade atrás dessa tecnologia. Então, é muito importante, porque ela quebra as barreiras físicas. Eu acho que isso faz toda a diferença na vida dessas pessoas. Nós temos um grupo muito grande de pessoas que dependem dessa tecnologia. Então eu considero muito importante, sim, que eles cheguem nas bibliotecas e também dentro das escolas. Ela ficou encantada de ouvir o livro que estava na mãozinha dela. O óculos contou a história para ela. O óculos é meu amigo.
Ele me ajuda a ler. Autonomia de leitura, autonomia dela ver as pessoas através do óculos. O futuro da Yasmin é muito promissor. O que é tudo? Pessoas cegas, baixa visão, disléxicos, TDAH, fadiga de leitura, síndrome de Down, autismo e pessoas iletradas. Sensacional! Sensacional! Eu amei isso. Hoje no Brasil a gente tem 700 mil cegos e mais ou menos 6 milhões e meio de pessoas como eu, que são considerados baixa visão. A visão é o nosso contato com o mundo. Segundo o censo de 2010 do IBGE, mais de 6 milhões e meio de brasileiros possuem algum tipo de deficiência visual. 60% de todas as pessoas com deficiência no país estão sem instrução escolar. E somente 1% das pessoas com deficiência visual possuem trabalho com CLT. Orkhan Mayai pode mudar essa realidade para que todos possam estudar. Empregabilidade, aumentar o nível da participação dessas pessoas em empregos, em trabalhos. É o uso da tecnologia a favor da educação. Traz a qualidade de vida para a pessoa. O mundo, ele é muito visual, né? E às vezes a gente esquece que a vida sem enxergar. É um mundo, se abre as portas do mundo. Nos abriu um leque de possibilidades. Com isso, quem tem algum tipo de deficiência visual passa a ter acesso ao livro que quiser. Que trazem o sorriso da Juscelene. Que demais, hein? Isso que parece um óculos comum, na verdade é uma revolução tecnológica e vai ajudar muito a vida de deficientes visuais. Isso aqui é a notícia, pô, meu caro César Prara, estou vendo, ouvindo. Tomara, né, gente, que seja possível disseminar, né, esses óculos mágicos aí. O mundo deles cresce, né? A gente não está falando só de leitura, literatura, né? A gente está falando de coisas muito maiores, você possibilita que o cego estude. Para que essas pessoas tenham mais oportunidades, uma inserção de verdade no mundo da leitura. Apenas 5% dos livros produzidos no mundo são adaptados para deficientes visuais. 6 milhões de brasileiros com deficiência visual. Aos poucos, viver na escuridão se torna coisa do passado. Achei ótimo. Eu tô muito feliz. Estou muito agradecida. Vai ajudar muito no desenvolvimento dela. Não mais autonomia para essa parcela da população. Um absurdo, isso parece de fato science fiction. Inovação, tecnologia e inclusão. O equipamento é uma verdadeira revolução. Reincluir as pessoas ou incluir as pessoas com deficiência visual no mercado de trabalho, na sociedade como um todo. Eu acho que isso vai ser uma revolução, não estou falando sério. Isso aqui é uma coisa fora da curva completamente. O equipamento desenvolvido em Israel já mudou a vida de várias pessoas. Tecnologia sendo usada para o bem de quem realmente precisa. São esses óculos que você recebeu? Que tecnologia é essa, hein, Israel? Eles têm utilizado muito esse recurso como política pública, né? Então já tem muitos estados com esses óculos. Que ela tem acesso à leitura. Isso traz tranquilidade e traz a inclusão que agora está sendo implantada em todas as fábricas de cultura aqui em São Paulo pelo governo do estado. Elas vão poder acompanhar a aula como uma criança que tem a capacidade de ver. Que revolucionou a educação para crianças cegas no mundo e no Brasil. Isso aqui é história. Um avanço dessa criança no momento em que você está dando a ela um aparelho que ela tem condições de reproduzir aquilo que está escrito e a partir dali ela poder elaborar o seu próprio raciocínio. O dinheiro público é para isso aí. É assim que a gente melhora o mundo, quando a gente preocupa com o nosso semelhante. Eu acho que o valor aqui é muito pequeno pelo benefício que ele faz. O livro é a dádiva da humanidade, é o que conta a história da humanidade e o que se registra para que as pessoas possam cada vez mais evoluir. Existem momentos da vida que a emoção toma conta da gente. Eu, se Deus quiser, até o final do meu governo, não terá uma criança no estado de Goiás com deficiência visual que não vai ter o aparelho mais moderno que existe no mundo. Há mais de 14 anos eu desejava enxergar. O tão esperado óculos que eu tanto quis, que eu tanto almejava. Existem anjos na Terra, sim. Eles vêm com um amor muito grande no coração. Quem que eu viva 100 anos, eu acho que eu nunca vou poder agradecer esse presente e agradecer a visão que vocês estão me dando.
Mais autonomia,